Basílica Histórica de Aparecida, capital mariana da fé. 3 horas da tarde, o Brasil reza, pedindo as bênçãos do Senhor e se consagra à Mãe Aparecida. A Mãe nos reúne em sua casa e somos todos acolhidos em seu amor maternal. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. A nossa salva de palmas, a Mãe Aparecida. Bem-vindos, bem-vindas, todos que rezam conosco aqui na Basílica Histórica. A nossa saudação também a você que nos acompanha através da TV Aparecida e do portal A12.com. Unidos em Cristo com a Virgem Maria, temos um momento especial de oração, hora da graça de Deus para todo o nosso povo. E no encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor falar a nosso coração, alimentar-nos com sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, encontra-se também com Maria, mulher eucarística, que continua a nos oferecer o seu divino filho, com Maria, a quem faremos nossa consagração. Aproximemo-nos da fonte eterna de amor e de salvação, pois ela leva toda a comunidade a Jesus. Na alegria da fé, cantemos unidos para a exposição do Santíssimo Sacramento. A ti, meu Deus, elevo meu coração, elevo as minhas mãos, meu olhar, minha voz. A ti, meu Deus, eu quero oferecer meus passos e meu meus caminhos, meu sofrer, a tua ternura, Senhor, a tua ternura, Senhor, vem me abraçar, e a tua bondade infinita me perdoar. Vou ser o teu seguidor e te dar o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Com Santo Afonso Maria de Ligório, o grande devoto de Maria e o apaixonado pela Eucaristia, rezemos. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite nesse sacramento da Eucaristia. Cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos os que vêm visitar-vos. Nós cremos que estás realmente presente no sacramento do altar. Você que está aqui pode se sentar neste momento, se houver lugar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio, pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento.
Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, neste momento, vos pedir perdão por não reconhecermos, não amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazeis-nos viver em vosso amor, por isso ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade, de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal do vosso amor e de vossa bondade para com todos. Chegamos ao momento para renovarmos nossas intenções e pedidos de oração. E temos certamente muitos pedidos a apresentar a Deus. Hoje nós rezamos pelo aniversário natalício do padre João José Ferreira, 83 anos, também do padre Gilson da Silva, 45 anos. Celebramos a vocação sacerdotal, é aniversário de ordenação do padre Antônio Cleiton Santana, 62 anos de sacerdócio, ele que reza também conosco a consagração à Mãe Aparecida. O padre Gerard Rudolf Anderer, 62 anos. O padre Mauro Vilela da Silva, 24 anos de sacerdócio. O padre Reinaldo Benjamin da Silva, 7 anos. E o padre Marcos Carvalho, 1 ano de ordenação sacerdotal. Rezamos também pela alma do falecido padre Amador Leardini, que foi formador na província redentorista de São Paulo naquela época, inclusive do padre Alberto Pascotto. Colocamos no coração do Senhor todos esses pedidos e pedimos a você, ligue para nós, deixe também sua intenção. 0300-210-1210. Em Jesus nós vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção e os nossos olhos contemplam o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia, que é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo, e é a grande bênção que transborda de sua bondade para nós. Cantemos tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos deixa seu lugar.
céu lhes destes o pão que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja o nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame a sua bênção. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. E neste momento, Jesus retorna ao Sacrário, onde permanece por nós, por amor, vivo dia e noite, à nossa espera. Enquanto isso, cantemos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, para sempre seja louvado. Todos, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, para sempre seja louvado. E agora nós vamos ouvir a mensagem missionária e catequética do Padre Alberto Pascotto, missionário redentorista. Ouçamos. Obrigado, irmão Ian. Saúdo também o casal ministro da Sagrada Comunhão, Paulo e Ione, e a cantora Elaine. Meu irmão, minha irmã Jesus Cristo, presente aqui na Basílica Histórica, peregrinos de Nossa Senhora. Saúdo você também que está em casa rezando conosco neste momento. Hoje é dia de Santa Maria Madalena, discípula de Jesus. Quem de vocês se chama Madalena, Maria Madalena? Hein? Minha mãe. Eu quero saudar a minha irmã, casada, viúva, com 3 filhos, 7 netos, a Maria Madalena. Quero saudar também uma madrinha de oração que eu tenho, que está lá em Sorocaba, a irmã Freira Madalena, que reza por mim e está carregando a sua cruz na cadeira de roda. Obrigado.
irmãs passionistas, padroeira da congregação das irmãs passionistas. Está aqui a irmã falando. Maria Madalena. Está fazendo 100 anos, Maria Madalena, a sua mãe. Tá. Parabéns. Essa santa, como Jesus mostrou-se humano e revolucionário. Naquele tempo de Jesus, as mulheres eram descartadas, não tinha valor. E Jesus convidou mulheres para segui-lo. Era um grupo de mulheres, discípulas de Jesus. Maria Madalena foi discípula porque escutava a palavra de Deus, de Jesus, e seguia o Mestre. Não só isso, discípula no alto da cruz. Ela estava lá junto com Nossa Senhora e João. Os outros apóstolos tinham fugido, estavam com medo, estavam matando o Mestre. Nós não vamos nos aproximar, que eles vão pegar a gente também. E Maria Madalena estava com outras mulheres, com Nossa Senhora e João Evangelista, presente na dor. Quem participa da dor de Jesus, participa também da sua vitória, da sua ressurreição. Maria Madalena, a mulher, a primeira mulher, a primeira pessoa a quem Jesus apareceu, né? Olha que importância e que fé, que amizade, que intimidade com Jesus. Um amor verdadeiro, né? Ela sentia Jesus, o profeta, o evangelizador, o missionário, e ela teve também esse coração de missionária. Ela foi anunciar aos apóstolos: eu vi o Senhor. Olha que coisa linda. Os outros dois, Pedro e João, correram no sepulcro, porque ela foi anunciar que o sepulcro estava vazio. Então eles foram lá, viram, mas voltaram. Ela ficou e chorou, porque sentia a ausência de Jesus. Ela queria ver onde que estava o corpo de Jesus. Perguntou para, achava que era o jardineiro. E aí então Jesus se revelou, quando ele falou: Maria, é o Mestre, Rabone, Mestre. E certamente ela abraçou os pés de Jesus: não me segures, porque ainda eu vou voltar para o meu Pai e vosso Pai, meu Deus e vosso Deus. E aí Maria foi anunciar, discípula, participante do sofrimento, da dor de Jesus na morte, no Calvário, e participante da ressurreição de Jesus. E de discípula se tornou missionária. Missionária. Olha que modelo de mulher para todos nós. Que valor que Jesus deu para ela, né? E que missão que ela teve. E que exemplo para nós todos. Ter um amor apaixonado por Jesus, ter intimidade com Jesus, como nós rezamos aqui diante de Jesus Eucarístico, rezar para Jesus, sentir o amor dele, deixar que Jesus ame. Maria Madalena deixou que Jesus o amasse e respondeu com amor, foi anunciar. Essa é a nossa missão, anunciar aos outros que Jesus está vivo. De que modo? Através de nosso testemunho de vida, nosso amor ao próximo, nossa visita aos doentes, nosso perdão a quem precisa. Maria Madalena, interceda por nós, para que sejamos também discípulos de Jesus, missionários de Jesus Cristo. Amém. Santa Maria Madalena, rogai por nós. E com a Virgem Maria, nossa mãe, nós queremos elevar nossos louvores. Vamos juntos. Nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus e sua fidelidade às promessas representam os motivos de nossa alegria.
Senhora Aparecida, nossa querida mãe e padroeira, há pouco nós louvamos e adoramos vosso Filho bendito, presente na Santa Eucaristia. Agora, neste momento, nós nos unimos a vós em vosso hino de louvor e de agradecimento a Deus por todas as graças que, por vossa intercessão, temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta o meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante, as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada. Acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Irmãos e irmãs, acompanhemos com fé este momento de bênção da água e agradeçamos a Deus que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna, e da água e do Espírito Santo nos fizestes nascer para a vida divina pelo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água que está aqui na Basílica Histórica e a água que está na sua casa a vossa bênção salvadora, a fim de que ela possua força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo a vontade do Pai Celeste, e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda um motivo de fé, de alegria, de esperança e confiança para as mães que esperam o nascimento de seus filhinhos. Que elas alcancem a graça do Santo Batismo. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Tome a sua água com fé, querido irmão, querida irmã, e nós nos preparamos para renovar o nosso amor à Nossa Senhora. Ter Maria por mãe é uma grande graça. Vamos a ela nos consagrar. Estenda a sua mão em direção à imagem querida de Nossa Senhora Aparecida. Renovemos nossa fé, nosso amor, nossa devoção. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil.
Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe. No ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Rezemos pela nossa pátria, ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, pela intercessão de Santa Maria Madalena, desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçam na paz do Senhor com a proteção materna da Virgem Maria. Graças a Deus. E a nossa salva de palmas, a Mãe Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Para Jesus, com todo o amor do nosso coração, viva Jesus Cristo! Viva, viva Santa Maria Madalena! Nós agradecemos sempre a você que reza conosco, aí da sua casa, você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelo portal A12.com. Permaneça conosco em nossa companhia, na nossa programação. Afinal, é bom estar onde? A mãe está. Cantemos o canto final. Eu vi minha mãe rezando aos pés da Virgem Maria. Era uma santa escutando o que outra santa dizia.